Hellsfire. She's coming. Will, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. Se você não deve confiar no Rafael, por que então você confiaria na Mizora? Eu sei muito bem o motivo de ter tantas pesquisas de como se relacionar com ela. Semelhante a sucubus das lendas do nosso mundo, a perigosa Mizora é uma cambionte dos Nove Infernos, que teve sua aparição nos reinos durante o final do século XV do Tempo do Jogo. Como muitos outros meio-demônios, Mizora era um indivíduo astuto e manipulador. E a arma para fazer tantos se iludirem? É, ela ser boa de lábia, obviamente. Brincadeiras à parte, no vídeo de hoje, vamos conhecer um pouco mais sobre o passado daquela que tanto atormenta o pobre Will. Então já sabe, pra gente começar bem, já manda aquele like, claro. E se não for um inscrito, tá esperando o que pra fazer parte desse canal? Escreve aí e ative as notificações pra não perder nenhum conteúdo. Recados dados, bora pro vídeo. Clause G, section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless and the soulless. Para dar aquele contexto, foi Mizora quem ofereceu e forjou um pacto infernal com Will. Com insistência, ela aparecia regularmente para ele após cada uma de suas conquistas, bajulando-o com a promessa de mais façanhas e fortalecendo seu controle sobre o jovem ingênuo. É, Will, quando se almeja tanto poder, não se percebe as más influências. Mizora não deve ser subestimada, afinal, ela é um membro muito dedicado do círculo interno de ninguém menos que Zariel, Arquidiaba de Avernus. A maior fraqueza da nossa diaba é ansiar muito, mas muito, pela atenção de sua amante, o que posteriormente a deixa com ciúmes de Karlak, uma bárbara tiefling que é forçada a servir Zariel. E a essa altura, acho que vocês devem conhecer muito bem a Karlak. Mas voltando a Mizora, no ano 1485, 7 anos antes dos acontecimentos do jogo, Mizora recebeu a missão mais importante de sua mestra Zariel, e não era pouca coisa não. Estamos falando de ter que derrubar Tiamat e seu esquema com cultistas dos dragões, que queriam invocar a Rainha Dragão na cidade de Baldur's Gate, já que Zariel tem seus próprios planos para a cidade. Ela não ia deixar mais ninguém chegar perto, lembrando que na época não existia abertamente o culto da Absoluta. Para ajudar a resolver esse imenso problema, foi aí que Mizora abordou Will, filho do Grão-Duque da cidade, para forjar um pacto de bruxo com ele em troca de sua alma. Provavelmente que ela prometeu o sol e a lua para ele, e o coitado acreditou. Então, após algum tempo, eles lutaram contra os cultistas do dragão, e conseguiram finalmente interromper o ritual de convocação de Tiamat. Foi então que Mizora começou a mostrar suas garras. Ela acabou se tornando a patrona de Will desde então, ordenando-lhe que massacrasse outros demônios que inferissem em qualquer um de seus esquemas. No ano 1492, tempo que se passa o game, Mizora recebeu informações sobre o plano de Karlak, que a essa altura queria fugir de Avernus. Esperta como sempre, vendo isso como uma oportunidade perfeita de conquistar os favores de Zariel, foi aí que Mizora enviou Will a Avernus para caçar Karlak. Assim ela eliminaria a concorrência sem ter que sujar as suas mãos. E foi esse fatídico dia que acabou levando Will a ser pego na crise da Absoluta. E a partir daí, a história vai evoluindo conforme suas escolhas, jogador. E se você decidiu ter Will em sua party e, claro, Karlak, dependendo de suas escolhas, você vai ter muitos encontros com Mizora, principalmente em seu acampamento. Isso para não dizer o mínimo. E sim, você pode ter um romance com ela, mas já avisando, as consequências ficam por sua escolha. Então o vídeo vai ficando por aqui, mas deixo como sempre duas indicações de vídeos. Isso caso você queira se aprofundar mais na lore do jogo.
Um forte abraço e até o próximo vídeo. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta.